galera, beleza? Quem fala é o Bida. Estamos começando agora a transmissão, ou melhor, a narração de SK Game contra Immortals pelo torneio da ECS. É a terceira temporada da ECS, campeonato aí que começa na internet e acaba terminando na etapa presencial. Infelizmente, a ECS não distribui, não permite que a gente transmita esse jogo pra vocês ao vivo, né? Muita gente tem perguntado: Bida, por que você não tá narrando SK? Por que você não tá narrando Immortals? Por que você não tá narrando LG, seu desumilde, hipócrita, não sei o que, das contas, vai cair no mato? Cara, ECS, infelizmente, não distribui essas permissões, né? Não foi assim na primeira e segunda temporada, que eles não deram pra gente a chance de fazer a fase online. Porém, a partir da... Nas duas primeiras temporadas, a gente pôde fazer a etapa presencial do campeonato, né, que é a etapa final. Nessa temporada, nem a etapa presencial a gente vai poder transmitir para vocês, né? Então, na mesma data, eu resolvi ir para Teresina, no Piauí, para transmitir o campeonato da BSL Nordeste. Então, o pessoal aí do Nordeste pode comparecer aí facilmente no grande campeonato. Uma competição bacana, interessante. Então, quem quiser colar por lá, BSL Nordeste, aí no finalzinho de junho. Immortals e SK vão se enfrentando, eles estão... Né, eu tô falando que nós estamos na fase online, porém, esse jogo não é online. Esse jogo é presencial, é um pouco diferente aqui a proposta que a equipe da ECS trouxe para este final de semana, onde eles colocaram LG, Immortals, SK e a CLG, né, quatro equipes para disputar seus jogos online. Ou melhor, seus jogos online na LAN. Né, fecharam a Sports Arena, uma LAN que já passou várias vezes nas, né, nossas memórias aqui do CSGO brasileiro, né, com títulos de Luminosity, de Tempo Storm, Games Academy, né, muitos times ali brasileiros passaram por lá. E vamos então pro jogo. Overpass, primeiro mapa do confronto. Immortals começando de CT para vencer o round de faca, SK começando de TR. SK, Fallen, Fer, Phelps, Coldzera e Taco contra KNG, Lucas, Henrique, Steel e Boltz. KNG, né, estreando recentemente na equipe da Immortals, não é o primeiro jogo dele com o time, mas ainda não tem tanta experiência com a galera da Immortals. Vamos ver como que ele vai se posicionar. Confesso que ainda não assisti jogo do KNG na equipe da Immortals, mas é um jogador que a gente sempre falou muito bem, um jogador que a gente sempre destacou, né? A gente espera sempre bastante dele. Olha só ele fazendo aqui agressividade, tentando buscar o ruxador, hein? Mas será que vai ter o time certo? KNG, Fer contra ele, consegue vencer o duelo, sai na frente já a equipe desse cara nesse round pistol, buscando o primeiro frag, já recuperando uma USP também. Fer, não! Ele perdeu a USP, agora recuperou, mas tomou dano no processo. O Luquinhas vem cortar a distância, Fer vence mais um duelo, já chegava ali junto com ele um companheiro. Opa, Taco leva mais outro jogador enquanto passa ali na velocidade terrorista. Lenda, ui, ai, ai, linda balinha. Este Rick já pesca também o Phelps lá no bombo site. Aí, o jogo, né, o round não acabou. O round ainda não acabou, tá apertada a situação. Steel procurando os disparos de USP. Lá vem a flashbang do Fallen pra tentar atrapalhar um pouquinho, mas ele tá preso no bombo site ainda. Segunda flashbang, aí só cegou o Fer, enquanto o Henrique ia chegando por cima. Molotov agora sim impede qualquer avanço. O Fer God leva o terceiro do round e o Coldzera só finaliza. 1-0 para a equipe da SK, sai na frente aqui no confronto, na Overpass. E agora temos um round onde a equipe da Immortals não tem muito o que comprar, né? Vamos forçar o que tiver aqui disponível, aí vamos ver detalhe, né? O KNG e o Henrique. O Henrique comprou apenas PZ50 e o KNG comprou também PZ50, né? Não está fazendo um forçado completo que indica normalmente que o cara quer fazer um WP no terceiro round, ou melhor, no primeiro round armado, né? Seria no quarto round dessa partida. Então talvez KNG queira puxar. E o Henrique também, né? Fez um setup de duas WP já de início de confronto pra cá. Olha o Boltz, hein? Apareceu, tomou uma só da jaca. Enquanto o Fer passou ali. Tá cercado. O Fer já conseguiu eliminação. Não teve muito o que fazer ali. A equipe de Immortals. Henrique espera agora a passagem, dando um tiro ali no Phelps, tentando a finalização. Fer apareceu, já levou mais uma, está com 2 de vida, está muito punido. Resolve recuar ali um pouquinho, deixar os companheiros trabalharem mais essas eliminações. Enquanto o KNG está ali sozinho no bom site, já vai ser destruído pelo Fallen. Conseguiu mais uma eliminação, né? O Fallen que está jogando de ump ainda, ele, o Phelps e o Coldzera. 3 umps da equipe da SK, uma arma que foi nerfada recentemente, né? Diminuíram a potência dela. Na distância, principalmente, né? Agora, quanto mais longe você estiver, pior, né? Muito pior agora essa arma. E a gente tem que ficar de olho se os jogadores vão conseguir utilizá-la ainda. Mas, na minha opinião, ela não está mais viável. Não, pelo menos, não tanto quanto era antes, né? Que era um round armado, você tinha ump toda vez. Lucas
e o Lucas, né? São dois Lucas da Immortus que estão vivos aqui, só esperando o tempo passar. Esperando a explosão desse quarto, querem guardar seus coletes, guardar suas pistolas para o próximo round. Pessoal, estou testando um microfone diferente aqui também para a transmissão de hoje. Então, a gente não sei se vai ficar muito bom aqui o som. Olha o taco! Um curto distância de AK-47, algo um pouco perigoso. Ele podia ter perdido uma AK, que era a única arma mais cara do time desse AK. Mas deu tudo certo. Estou testando aqui um microfone diferente. E, né, como vocês sabem, eu me mudei para São Paulo. Minha casa está meio vazia ainda, tem muito eco! Aí tá meio complicado, né? Vou ter que comprar uns móveis aí pra facilitar o processo e evitar esse eco todo que tá rolando, né? Eco aqui em casa e eco também na equipe da Immortus, que fazem aqui uma compra leve. Na verdade, nem compraram nada, mantiveram as armas iniciais aqui, os jogadores, enquanto dois mandaram pro leite. Olha lá o Fer segurando de Mac 10 mais uma vez, começando com tudo o Fergod. Enquanto o Boltz aparece, pega o taco, o Felps fica no meio do caminho aqui, consegue levar mais um, mas olha o dano que já foi sofrido ali pelo jogador. O Fallen vai levar o último jogador, consegue completar o round SK e vence. Então 3-0, conseguiu confirmar os Pistols, o Pistol e os Anti-Echos. Começa com essa vantagem aqui na Overpass, né? Fergod voando baixo aqui na partida, morreu pela primeira vez agora, mas tá fazendo total diferença. O Bida tá bêbado até agora da live do Brisa, cara. Não, cara, pior que não. Eu fiquei um pouco alegre daquela live, mas não fiquei muito bêbado, não, mano. Eu não perdi nenhuma das minhas memórias. Só perdi os pelos da minha mão, né? Do meu braço. Outro... Au. KNG! Já deixa que seu cara tão de visitas, né? Saudades dele, será que tava o Fê? Será que o Fê tava com saudade do KNG? Faz tempo, né? Já foram parceiros de equipe, né? Parceiros do PlayArt nos tempos de 1.6. Não lembro se o KNG chegou a migrar junto com eles pro CSGO nisso, acho que sim. Mas passaram mais tempos ali no 1.6 jogando juntos os jogadores Fer e KNG. KNG já deixando aqui essa eliminação com a WP. Então mostrando realmente setup de duas WPs, uma no Wayne e uma no KNG. Para esse início de round. Vem o pezinho pro taco tentar pescar, ele procura informação, mas a equipe de Immortus recua com completo. Opa! Chega! Foi explotado pelo taco no salto, mas se reposiciona rapidamente, facilitar. Dificultar, na verdade, o trabalho da equipe da Immortus, da SK, enquanto o Taquinho vai abrindo passagem. Veio, olha, o Lucas tentava um avanço, foi pego fora de posição, mas mesmo assim garantiu o round, over a eliminação, enquanto o Phelps vence ali o duelo contra o Henrique, né? Enquanto o KNG consegue o tiro de WP, certeiro que abriu o round para essa equipe, o Wayne não atinge, hein? Menos Henrique, mais KNG. Opa, quer dizer, vamos agora Boltz e KNG na defesa, tipo, vamos sitear. A WP... que era da equipe CT, foi dropada mais atrás. O KNG teve ali agora o combate contra o Cordeiro, não atingiu o disparo. O Boltz vai saindo da posição, boa, Molotov, vai queimando ele, não conseguiu encontrar uma posição de segurança, enquanto agora sim vai levar o Phelps na passagem. Enquanto isso, vem mais um jogador pra cima, o Cordeiro faz a finalização com essa ump, mas o KNG atinge já o disparo através da caixa, vai deixando o jogador lesionado, quer avançar, buscando o Fari, KNG pra cima do terceiro, triplo kill pra ele no round. Ponto da Immortus agora, KNG começando com tudo aqui neste primeiro armado. A comunicação ali da equipe brasileira da SK com a Immortus perguntando do HP do Lucas. Tá ali com metade da vida, junto com o KNG também com metade da HP. Agora temos um armado a mais pela frente, né? A equipe da SK vai garantir um... conseguiu comprar muito bem, né, graças aos seus rounds anteriores e também pela C4 plantada nesse round anterior. Então ganhou muita graninha para soltar e gastar e tudo. A equipe desse cara e agora tá melhor armado do que no round anterior. Detalhe pra Immortus que manteve aí o setup com duas WPs, Henrique de um lado, KNG do outro. Vamos jogando com elas. Ivy Boltz aguarda passagem da ligação, precisa de ajuda do Henrique, né, para proteger a sua retaguarda. Enquanto, né, tá bem legal esse setup com duas WPs da Immortus, porque, né, deixa perigoso. É um setup caro, mas olha só. Passou voando, fora o que a gente percebeu. O KNG percebeu que passou o jogador voando ali por cima. Acho que passou só pelo topo da mira do KNG e ele conseguiu se mexer. Se ficasse parado, né, seria pescar uma jogada bem interessante por parte desse cara, por ter feito esse run boost. Boa tentativa, não foi suficiente dessa vez. Phelps abria ali, agora foi pescado de costas pelo Boltz. Tá preso ali agora o Boltz, mas olha o Henrique, tem tanta cobertura aqui de cima. Faz a sua flashbang, vai aqui dar combate, Fallen não aparece ali. E o Boltz consegue fazer o recuo ali pelo outro lado.
Né? Troca de posição, o KNG e o Eden Henrique, os dois de LWP aqui agora pro bom site dar. Tem que ficar esperto aqui, tem mortos pra não vacilar quando esse round desse cara. Vai abrindo pescado ali, o KNG consegue a eliminação. Abre espaço pra equipe desse cara trabalhar esse 4 contra 4 agora. Olha o Henrique, hein? A posição que o Jacaré escolheu. Punido instantaneamente pelo Coldzera. Boltz agora vai ter que se virar. Lá vem todo mundo pra cima dele. Vai utilizando aqui a smoke pra marotar. Tá bem posicionado o botão. O Fer faz aqui HE. Mas o Boltz continua ali esperando. O Fer solta tiro na fumaça e vai ser derrubado. Olha o botão aparecendo. Buscar o Coldzera. Não! Consegue a finalização. Coldzera sobrevive ali com 20 HP. Teamplay com taco e com o Steel. Aparece, pega a eliminação pra cima do Coldzera, deixando agora 2 contra 2, tenta o pulo, o Steel Vega, mas tem que tomar cuidado que o Fallen tá de WP cravado ali pra cima dele. Taco, que bela varinha do taquinho, conseguiu derrubar o Steel Vega. E agora é só Lucas. Lucas contra 2, tentando o clutch, joga a pistola, fingindo aqui que era um corpo, mas não. Fingindo que era uma flash, mas não. Era round desse cara mais uma vez, 4-1. Começando então muito bem aqui, brasileiro desse K-Game. Enquanto que brasileiro da Immortals vai ter que partir para mais um round econômico. E a economia deles, né? Vai ter o suficiente para comprar o próximo round. A questão é, vai ter dinheiro para W? Não. Não vai ter dinheiro para W no Henrique. Talvez o Steel possa dropar uma. Mas é bem complicada a situação agora da Immortals, que vai perder esse setup que eles estavam utilizando muito bem. Faz aqui agora granada ali o jogador, Phelps que se aproxima, foi percebendo que seria um round econômico, vai vir de Mac-10 pra tentar capitalizar. Chegou ali à frente, né, o KNG salvou a pátria, porque tem os Lucas e o Steel de lado pro Fer, que ele não conseguiu abrir o suficiente pra pegar esses frags. Faz agora sua HE ali, tentando punir um pouquinho, enquanto lá no meio o Coldzera pesca um, e o Fer acaba não entrando por enquanto na visão dos jogadores da Immortals. Mas o Taco sim, o Taco entrou pelo sapão, pegou todo mundo de ladinho, consegue já capitalizar. Agora falta só o Boltz, a última alma da equipe da Immortals, que vai tentar. Oh! O Coldzera estava ali sentado em cima da grade, acabou se virando bem e levando o Boltz. Mais um round para SK, tranquilo round para SK, guardam bastante economia, né? Isso é muito prejudicial para Immortals. Aqui escolheu começar pelo lado CT, eles venceram o round faca, escolheram o CT e até agora só fizeram um pontinho, tomaram aqui o reset econômico e não vão comprar esse round. Nada de compra nesse round por parte da Immortals, vai ter que manter as pistolas exatamente por aquele setup caro, né? É um time que tá agora dependendo demais de AWP. Controla Steel pisando na Molotov, ele queria se aproximar, o Boltz também pisa na Molotov, já começa mal, né? Com dois jogadores da Immortals punidos, né? Sem nem ver o adversário. Enquanto Steel Vega crava ali a mira de desertigo na passagem. Tá sozinho na B, o time da Immortals fez uma armadilha pela A e o Steel vai ser a única presa! Nossa! E o Phelps nem deixou ele aparecer. Olha o Boltz agora aparecendo aqui, o Coldzera tá esperando por ele. O Boltz percebeu que não teria muito o que fazer, tenta fugir, consegue recuar o Henrique, consegue recuar o Boltz. E a equipe da Immortals, vamos ver se vai querer caçar ou não, né? O Boltz até vale a pena guardar, saiu o colete. Tem um colete 2 ali. Enquanto isso, o Coldzera já se livra do Lucas. Olha o Fer de olho no Henrique. Já viu ele na fuga. Não deixou ele correr muito. O Fer brincando ali com os sentimentos do Fer, tirando, saindo fora. E agora o Fallen consegue a punição, consegue a eliminação. O KNG espera alguém pela região da ligação e o Boltz, né, guarda seu CZ, guarda seu colete para o próximo round. Começando com 6-1 aqui do SK. Mas olha, desses 6 rounds, foram 2 rounds de igual para igual com o adversário, né, que eles fizeram. Foi o pistol round e foi o segundo armado, né, que eles fizeram. Agora o restante dos rounds foi tudo anti-eco, né, então tá trabalhando bem na economia a equipe desse cara nesse momento. Enquanto o Phelps para exatamente no ângulo para pescar o KNG e não dá esperança pro bom AWP brasileiro, Vitor Giuseppe. Bom, agora temos a equipe da SK e a equipe da Immortals com a compra completa, KNG e Henrique de AWP mais uma vez. M4 aqui em Steel, no Boltz e no Lucas. Vamos ver agora qual vai ser a decisão dos jogadores. O Fer vai caindo aqui na ligação, tomando espaços aqui inicialmente. Ele e o Phelps ficam ligados aqui com um possível avanço. Enquanto isso, o Taquinho já prepara uma smoke rapidamente. Enquanto o Fallen cravava a mira ali pela B. Prepara um smoke, os jogadores da SK, jogada rápida pelo jeito em direção ao bom site da B. Chovem as fumaças ali, por enquanto que a gente tá em visão ainda. A flashbang não foi boa o suficiente para tirar ele daqui. Encontrou o Taco, mas não! A
acerta o disparo, e quando volta agora, a equipe desse cara desesperada pro meião onde tava esperando. Leva esse jogador, tenta correr agora contra o Boltz, tem que segurar a passagem, lá vem o Ferigote chegando, puxa a arma na mão, o Fer tá de olho, mas o Boltz, pela movimentação, pegou a informação nos saltos, deixa o Fer agora numa situação um pouco mais complicada, preso ali à frente. Enquanto o KNG sai da fumaça, tentar buscar informação aqui, tentar pescar, Smokes protegendo por enquanto a entrada do bomb site. Nada, ninguém consegue ver nada aqui nessa jogada. E aí o Taco tentava abrir espaço na B e não consegue. Round complicado porque esse cara que tentou uma jogada, um fake, né? Joga as coisas pra A e vai pra B, ou vai pra B, joga as coisas pra B e vai pra A. Mas tá sendo completamente punido até então, eles correm até o sapão. E agora vão ter que segurar ali a passagem do Steel. Apareceu, deu muito dano, mas não derrubou ninguém. O Lucas, por sua vez, consegue levar o Fallen. Acaba derrubado pelo Coldzera, que tenta buscar mais um. Olha o Cold. Perigoso. Leva um, dois, três kills. O Coldzera, na verdade, não. O Fer roubou um deles. O Fer roubou o primeiro. Agora, Henrique só finaliza os outros dois. Tranquilaço pra Immortals finalizar esse round. Mas foi um round caro novamente, né? Só sobreviveram apenas dois jogadores. Pelo menos os dois da WPs, né? Foram os sobreviventes aqui. Não tiveram que gastar as armas mais caras mais uma vez, porém, de novo, com aquela situação de possível duplo eco, caso não vençam esse ponto, então é importantíssimo, é crucial que a equipe da Immortals vença este round agora, para continuar firme e forte na batalha. Vem agora aqui o Henrique Pela, posicionamento para ele, marcando avançado, mas mal saber que já passou um jogador desse ângulo, mas o Coldzera chama atenção, vai soltando os tirinhos ali, enquanto isso o Boltz está ali na ligação. Vamos ver quem vai ser o primeiro do combate. Boltz trefou e não viu ninguém. Mas já passou aquele ângulo. E o Boltz pode marotar demais, hein? Fallen pescou. Agora o KNG apareceu o botão. Segurou um, mas o Fallen acerta bem. Nas costas chegou o Henrique agora para derrubar o Fallen. Deixando 3x3. Round aberto agora. Lucas mais atrás. O Henrique tenta encurtar a distância. Enquanto o Steel protege ali o taco que chegava. C4 dropada. E os três jogadores restantes, né, estão ali na posição do bom 7 da B. Flash Coldzera, vai poder se aproximar agora aqui dos jogadores adversários. Ele chega cedo, não chega junto com o companheiro, não consegue atingir os disparos. E agora o Fer fica completamente abandonado, sem informações. Ele tenta pular, ver algum adversário, mas mal saber que o Shield tá bem posicionado aqui pelo redondo. Vai aparecer a qualquer momento. Tem ali, olha, arrastada de mira, hein? Fergode tá com a mira afiadíssima, né? Enquanto Coldzera, Felps e Fallen resolveram voltar pro Brasil, né? Pra visitar a família nesse tempo a mais que eles tinham de férias, já tinha uma folga um pouco maior entre os campeonatos. Resolveram voltar para o Brasil, passar um tempinho com a família. Já o Taco e o Fer não estavam satisfeitos ali com a sua mira ou com o seu jogo, quiseram ficar aí praticando e estão mais afiados, teoricamente. Só perguntando cadê o Fênix, né? O Fênix saiu do time da Immortals. De acordo com o post dele, né, foi opção própria sair da equipe da Immortals e por enquanto não temos ainda qual que vai ser a decisão, qual que vai ser o destino do FNX. Coldzera vem aqui subir, o KNG tá ali exposto agora, enquanto isso ele já levou o taco. Taco derrubado ali na entrada da B. Aí derrubar o taco aqui na Overpass é muito importante, cara, ele faz um trabalho fantástico de TR aqui nesse mapa, enquanto o Felps agora é surpreendido, derrubado, o Coldzera conseguiu se vingar, ajudando um pouquinho agora a sua equipe, mas já ainda tem a vantagem numérica, a equipe do Immortals, mas o Taco faz um trabalho fantástico nesse mapa da Overpass de lado terrorista, né, sempre sendo um trabalho pro pessoal da B, enquanto olha o Lucas, hein, pegou o pezinho, tá ali preparando pra levantar, ele vai querer aparecer num momento chave ali pra surpreender, isso vai dar certo. Vai subir aqui na cabeça do companheiro. Vamos ver se o Fer, o Coldzera vai ser surpreendido. Leva o Coldzera, rapidamente se reposiciona. Viu o Fer aqui no caminho. Tenta os disparos atrás da parede, mas sem sucesso ali pra ele. Enquanto o Fallen e o Fer jogam suas bombas em direção ao bomba 7 da B. Vão se juntar pra trabalhar aqui o avanço pelo sapão. O Mortos vai se defendendo. Vai garantindo mais um ponto. O Higgy pesca mais um. E agora põe tudo na conta do Fallen, tá ali em frente, erra o tiro verdadeiro. E o Henrique, né, já tinha estado no pé, só teve ali a ajuda do Lucas pra finalizar aqui o round. Ponto novamente da Immortals. E agora, finalmente, conseguem colocar a equipe desse cara numa situação financeira complicada. O Coldzera tinha muita grana, conseguiu comprar a AK-47, vai ter dinheiro pro próximo round, se ele tivesse feito, não tivesse comprado as granadas, mas a opção desse cara realmente vai ser de forçar completamente, tentar frear logo esse crescimento da Immortals. Mas sem dar o peso nos jogadores aqui, tem a duas AK-47 apenas. E olha só o avanço, hein? Olha o avanço. Shield na frente.
tentou o combate, não deu certo pra ele, tenta fugir agora, deixa a granada, o KNG pega o primeiro, o Steel ficou pelo caminho e foi derrubado, o KNG erra o tiro e olha a punição, hein? Fia já leva mais um, 3 contra 3, agora esse round tá complicada a situação, o KNG é forçado a se reposicionar agora completamente e acaba abandonando ali a zona. Opa, enquanto a gente chegou, já castigou mais um jogador, o Taco agora vai ter o combate contra o KNG, erra o tiro, o KN é punido, hein? Punido o KNG. Henrique já tinha mostrado o fato que estava por aqui de LP, tenta os disparos varados e contra o Taquinho, ele baitou. Foi um bait ali, só soltando tiros na parede, esperando o Taco se mexer ali na sua tela. E o Taco se apareceu. O Taco se apareceu. Agora Phelps sozinho contra dois jogadores. Lucas e Henrique esperam ali, aguardam pacientemente um avanço. O Phelps viu uma smoke, né? O que ele faz? Ele entra nela. A smoke dissipou, ele joga outra smoke agora longe dele, lá no bom site da B, tentar chamar atenção, mas ela acaba caindo muito mal, né? Ele acabou jogando de qualquer jeito, o Lucas estava ali para ver ela caindo, e agora chega ali perto da A, o Henrique está esperando por ele escondido, vai deixar o trabalho aqui mais complicado para o Phelps poder se reposicionar. Uma plantada. E o Phelps tem aqui boas granadas para trabalhar, hein? Smoke, Molotov. Vai prender o Ren, ele não consegue avançar e toma muito dano. É bonito demais ali por esse avanço. Enquanto o Luquinhas tá chegando pelas costas, ele não vai querer trabalhar onde o Phelps se escondeu realmente, né? O Phelps se escondeu ali pelo parque. Só que o Lucas tá pegando muita informação, né? O Henrique já tinha segurado que não deixou o Phelps terminar o bombe. E o Lucas já percebeu que o bom site aqui tá tudo livre, então só pode estar pelo fundo do jogador, vai tentar encurtar a distância, pode ficar na C4 aqui, forçar a movimentação, o Henrique já tá aqui, tipo, chegando pra cravar, ele cravou no lugar errado, o Phelps pode aparecer, foi derrubado, e agora a questão é, será que dá tempo? Vai ser em cima da linha, mas o Lucas consegue desarme, ponto, da Immortals mais uma vez, 6-5, forçado, frustrado por parte desse cara, mas o plant da C4 que o Phelps conseguiu, vai permitir que eles façam armado caso tenham interesse, e exatamente essa decisão todo o time. Compra já o Fallen. E vem aqui o time com 5x47 provavelmente. Exato, 5x47 para trabalhar esse próximo ponto. Então coloca móveis no seu apartamento para tirar o eco. Pô pessoal, pode fazer doação de móveis aí, tô aceitando. Olha o Feira agora acelerando rapidamente em direção ao bom site da B. Chega na frente, foi derrubado já pelo KNG. O Cataco já chegou no bom site com a C4 nas costas, mas não conseguiu trabalhar ainda para botar ela no chão, não tem cobertura com... completa ali no seu caminho, agora veio uma smoke no seu pé e a bomba vai poder ser plantada finalmente. Vai armando a C4 já o Taquinho, o Steel tenta encurtar a distância agora ali por cima, o Taco tá de olho, parece que escutou bem a movimentação do Steel, que espera a smoke dissipar, a smoke tava ali ainda, a smoke vai saindo agora, lá vem agora o Steel, encontra o Taco, leva o primeiro jogador, o Taco no meio da C4 foi feita pelos próprios CTs, trabalham agora aqui os defis mais rápido, fazem uma smoke no meio dela, enquanto isso, olha o Fallen Godzilla, hein? Botando esse cara no round. 3 contra 3, KNG vai desarmando na smoke. Ele tá sem defusa, kit. Logo, o jogador sem defusa acabou tentando defusar. O Fallen vai chegar ali, vai ser pescado. Henrique tentando a cobertura, o Bolt vai desarmando. O Phelps tem que aparecer, o Phelps tem que encurtar. Não! Permitiu que desarmasse a bobo. O Phelps tava todo encaminhado pra secar esse round. Um desastre que ia se transformando pra equipe da Immortals nesse ponto. Mas esse cara não consegue completar. O Phelps tinha total convicção que o jogador não tentaria o desarme completo e o Boltz não tem essa, é cara de pau e consegue garantir mais um round 6-6, tudo igual mais uma vez. Henrique prepara essa flash bang agora por cima. Pessoal, tá chegando aí, daqui a pouquinho tá começando a Copa Brasil de CSGO, tem jogo aí para vocês acompanharem com narração do XRM, comentários do BCZ. Então quem quiser acompanhar o jogo da Copa XLG, Copa XLG, Copa Brasil da XLG, da Gamers Club e também do UOL, vocês podem acompanhar na Twitch da XLG. Mais tarde também estará disponível no Esporte Interativo, no IMAX, para vocês os jogos. Olha só que coisa, hein? Trocaram de posições o Henrique com o Fer. Isso pode complicar a vida do Boltz, não. Ele está bem posicionado por enquanto, escondidinho para aqui. Vai rolar um pezinho para o Fallen, Fer tentarem pescar, quando já chegou o KNG agora pra trabalhar, vamos ver se vai dar certo esse pezinho da equipe desse cara, esperou ali o Fer aparecer, o Fer acaba escorregando ali da cabeça do companheiro, enquanto, opa, lá vem o Taquinho, lá vem o Taco, o Boltz tá chegando aqui à frente também, buscou o Fer de surpresa, pega o Fallen também de jeito, e era logo a C4, o
O Taco tá chegando aqui na B, tentando buscar o jogador. Desbloqueou o Lucas. Tenta, mas não encontra o spray. E aí, Mortos vai virando a partida. Phelps castigado pelo Henrique. A última esperança é o Coldzera. Excelente round do Bolt. Surpreendeu demais com esse avanço aí. Fora de hora. E a equipe da Immortals tem agora 1 contra 5. Ô, Grau, 5 contra 1 para trabalhar contra o Coldzera. O Coldzera só se esconde, vai querer guardar essa K47 no próximo ponto. Tá satisfeito com isso. Vamos ver o Coldzera. Chegando ali à frente, procurando espaço. Temos o Boltz escondidinho. Vamos ver se o Cold vai olhar. 10 segundos pro final do round. Correndo bastante risco desnecessário aqui, né? Se ele morrer depois que o tempo acabar, vai se complicar bastante. Acabou o tempo, o Boltz apareceu. O Cold segura aqui o primeiro jogador, pode finalizar mais um. O KNG tá ali com receio de aparecer. Tentou chegar no último instante possível, mas não consegue disparar a tempo para enfrentar o Coldzera. Então sobrevive o Cold ao round. É, guarda aqui uma graninha com a K e seu colete, né? Esses 3.700. Se bem que se ele tivesse morrido antes do tempo acabar, não seria tão ruim para ele, que ele ganhava 3.400, né? Então, foi uma pouquíssima coisa que ele ganhou deste round, tendo sobrevivido ele. Primeiro mapa, esse tempo todo, sim. Primeiro mapa aqui de Mortals contra SK Game aqui na Overpass. Próximo mapa é Cobblestone, aqui neste confronto da ECS, realizado na Esports Arena. ECS está chegando nos seus finalmente aqui na fase online. E aí só o presencial vai acontecer no finalzinho de junho. Mas, como lembrando para vocês, não terá transmissão ao vivo brasileira. Infelizmente o pessoal não divide com a gente, só divide com os russos, eu acho, que são russos que têm permissão para transmitir os jogos. Henrique esperando, lá vem a SK tentando trabalhar um avanço aqui no bom set da erra, smoke, Henrique vai se proteger, ele vai conseguir pescar o Phelps, mesmo assim. Pareceu um pesco o Taco, mas ele abriu demais o ângulo, acabou entrando na visão do Fer e o Fer já levou o Boltz também de brinde. Steel escutou o clique da C4, vai querer surpreender agora com o avanço. Mas acabou não escutando, pelo jeito, o clique da C4. Vem agora a flashbang dos seus companheiros, se aproxima aqui de um bom posicionamento do Stilega. Aquela smoke do Henrique atrapalhando um pouco a visão. Mas agora já vai podendo avançar. Você chega aqui à frente, tem Molotov ali para proteger o banheiro. Veio o Coldzera agora dando combate, levou a melhor fight do Lucas. O Shield traz de volta e vai clicar na C4. Tem defesa aqui, a gente tem que dar cobertura, a gente vai ser destruída pelo Fê. Mas é outra! É outra defusada na smoke que a Immortals conseguiu conquistar. E aí atrapalha demais a vida desse cara. E detalhe, o Fallen não guardou arma melhor. Só teve a Tech-9 guardada por ele com colete. Então pode ser que falte alguma granada pra ele. Exato, falta granada pro Fallen, falta granada pro Coldzera. Talvez por não ter conseguido encontrar uma arma no chão no finalzinho do round. O Fallen, então, muito bom pra Immortals. Segundo round, eles conseguem um desarme que talvez não fosse possível, né, caso a SK tivesse ideia do combate. Duas vezes desarmando a bomba na fumaça. Taquinho já se posiciona ali pela B. Boltz estreifava ali pelo bom sentido, procurando informação do parque, né? No fundo, vendo se encontrava com o jogador. Taquinho só espera, Henrique tá mais atrás. Por enquanto, tudo sob controle. E nenhum dos times tenta uma jogada muito agressiva, né? Esse cara vai dominando com algumas granadas ali, os posicionamentos. Fer já vai avançando pelo meio. E passa livremente. O setup de morte só com 3 jogadores aqui pelo bom site da A. Boltz, KNG e Steel, enquanto o Lucas e o Henrique ficam voltados ali para B. O Henrique mais agressivo agora pegando a informação do sapão, vendo que tá tudo livre. Mas ao mesmo tempo com bastante receio de ficar exposto ali pro cimento. Detalhe, hein? Não tem smokes que o Lucas e o Wayne, né? A smoke que tem aqui tá no Steel, no bom site da área, vai poder soltar ela agora para tentar proteger um pouco mais seus companheiros. Fez ela em direção ao banheiro, que permite com que o Boltz abra um pouco mais o ângulo de salto, talvez. O Lucas se esconde agora aqui pelo sem saída. O Henrique tá numa posição bem perigosa, né? Que se ele errar o tiro aqui, meu filho, não tem pra onde fugir, porque vai estar cercado pelo sapão, pelo cimento. Lá vem agora o avanço. Lá vem o segundo Henrique, tentando segurar. Belo, strafe, acabou atrapalhando a visão dele. Ele vai se mexendo, tentando segurar, o KNG salvou a vida. O Henrique vai errando todos os tiros, olha o problema pra ele sobreviver. Como que ele sobreviveu tanto tempo, eu não sei. Enquanto agora, a Phelps chegando pra plantar C4 nos últimos instantes. Coloca ela faltando um segundo.
O Fer chegava pelas costas que não conseguiu trabalhar o Marotti para cima do Boltz, mas não teve o que fazer ali. Olha, o Wayne ganhou muito tempo, né, melhor? Ele sobreviveu por muito tempo, ele não deveria ter sobrevivido tanto assim, foi um estalhão gigantesco que ele conseguiu por ter ficado vivo nesse round, mas mesmo assim esse cara não teve tanta dificuldade para conquistar os espaços, garantir mais um ponto e fechar o seu sétimo ponto. Mas olha só, hein? Começou 6-1 esse jogo para esse cara, começou 6-1 e aí só no último round eles voltaram a pontuar, então excelente recuperação do Immortals que tá na frente nessa primeira metade. Vamos ver como que eles vão se virar pelo lado terrorista do mapa. Deixa ele a C4 para trás, KNG, vem se aproximando, procurando espaços para trabalhar pescadas aqui no bom site da B. E vai acelerando demais. Taquinho conseguiu buscar primeiro, leva mais um antes de cair. E agora... Oh! Que isso? Ah, foi o Phelps. Achei que foi o Cold cego, não. Foi o Phelps que buscou essa eliminação. Ele tenta buscar mais um. Putz, vai garantindo o plant da C4, vai garantindo economia para sua equipe para um próximo round. Mas também podem garantir esse round sim. Olha aqui, o E encontrou o Fê. O Fê vai dando muito dano, muitos disparos ali certeiros. Esse cara vai conseguir confirmar mais um pistol round, vencendo então os dois pistols da partida desse cara. Isso vai facilitar bastante o processo para a equipe, né? A gente viu a Immortals bem necessitado do setup de uso da LP e fazendo funcionar, né, muito bem o setup com o KNG e o Henrique de LP. Vai. Sem Immortals, né? E SK, eles também gostam bastante de jogar com duas LPs. Normalmente no Fallen e no Cold, né? Mas ultimamente o Taco tem buscado a responsabilidade, dependendo do mapa que eles trabalham, deixando o Coldzera um pouco mais livre para rotacionar com sua M4, com sua K, com sua whatever. Agora Fallen pegou Scout, tentou pescar. Vocês sabem como eu me sinto quando o jogador perde o pistol, ou vence o pistol. Vence o pistol e compra uma scout, né? Quando perdeu o pistol, compra uma scout é ótimo. Quando vence o pistol, aí meu filho, vamos ver. Talvez com essa nerf da UMP, né? UMP não tá tão boa, talvez valha a pena sim comprar essa scout, mas ainda assim acho que mais interessante comprar uma outra arma. Lá vem agora precisando do Fer, segurando, alinhado do jogador por cima dele, não conseguiu derrubar mais do que um. E olha agora o problema chegando, lá vem a Biotropa, olha o Phelps, que belo trabalho que ele fez. Com assim os jogadores, mas aí cai o Fallen. Aquela scout não serviu pra muita coisa. Enquanto o Fer tá preso com 8 de vida ali à frente, né? O Steel tá procurando por esse jogador também. Mas vai se reposicionar completamente agora, Stilega. E tem tempo pra trabalhar esse round ainda, o Steel. Então pode fazer jogar com mais calma. Ele pode marotar o Coldzera. Vamos ver se vai ter essa chance. Nada feito. Coldzera de UMP também fazendo funcionar, né? Ele e o Phelps conseguiram utilizar o UMP, mesmo que na distância, né? Então ponto desse cara mais uma vez. 9-8 pra equipe da brasileira. Amanhã tem SK e Mortos novamente em ação, né? E... a equipe da SK e Immortals vão jogar pela ESL Pro League, né, a partir de amanhã, os jogos, e os times estão já em viagem para Dallas, né, para Dallas disputar o presencial da Pro League da ESL. Infelizmente a equipe da Luminosity não conseguiu classificação por muito pouco, né, ficou na beirada, faltou apenas uma vitória para eles garantirem a vaga e eles ficaram de fora deste presencial. Não sei ainda como que vai ser a transmissão do presencial. A ESL Brasil tinha feito, né, a Pro League ultimamente. E pra mim, acho que eu vou fazer só quarta e domingo. Acho que eu vou fazer 2 dias dessa Pro League, pelo menos ao vivo pra vocês, né? A ideia é sempre gravar aqui alguns vídeos dos jogadores brasileiros, dos times brasileiros em ação. Essa vai ser a intenção. A LG procurava por ali, fala, né? Agora vai se reposicionar com a sua M4, voltou buscando o disparo do Henrique, né? Immortals que fez a sua compra de AK-47, vai trabalhar no round com muita cautela, deixando já um minuto passar e só dominando ali a passagem do meio, mas mantendo o controle aqui do sapão, por enquanto, né? Da bifurcação, né? Pra ser mais sincero, sapão, eles vão chegando agora. Faz smoke ali agora, Coldzera, cai em duas smokes ao mesmo tempo, né? Então, a SK podia ter segurado um pouco mais, né? Podia ter comunicado um pouco melhor e ter mais smoke pra se proteger. Enquanto isso, o Fallen leva o KNG lá do outro lado do mapa. E agora o Fake vem acontecendo, né? Em direção a B. O Taquinho sozinho pra tentar defender. Vai escapar do flash, mas não escapar dos tiros, né? Ele tava cego ali. O Henrique conseguiu eliminação mesmo assim, com 14 de vida. Vai sendo um problemaço. Finalmente colocado no chão, mas a situação tá complicada pra equipe desse cara. Tá fora do bom site, são 3-3. A equipe da Immortals pode conquistar esse round. Pode frear esse cara mais uma vez. Olha o Fê vindo pelas costas. O Shield tá exposto ali pra ele. Enquanto o Coldzera fala que sim.
Vou dizer, a confirma que o Steel está exposto no Fê, mas parece que não quer jogar esse round aqui pra esse cara. Está satisfeito, apesar de ser um 3x3, né? O Phelps um pouco mais agressivo aqui à frente, pode pegar o Defuse Kit pra fazer algum milagre acontecer. Contra o Boltz, olha o Steel sendo pego de lado pelo Fê, surpreende, olha esse cara trabalhando no último instante. Meu Deus, que round daqui brasileiro desse cara! Vai garantindo no último instante, dando fake até no narrador. Exatamente a estratégia que eles tinham em mente para esse After Print era jogar com calma. Fingir que tinham fugido para trabalhar nos últimos instantes, né? E surpreender demais a Immortals nesse último instante. Sensacional o redomínio da equipe desse cara, salvando um round dificílimo. 3x3, 10x8. Era um 3x4 inicialmente. Né? Agora ali a flash do Phelps para o companheiro purgar um posicionamento melhor. Enquanto o Sufalen tentava castigar o jogador ali na passagem, mas não consegue trabalhar com tranquilidade. Detalhe que a equipe desse K vai ter mais um armado pela frente. O Immortals em mais um round econômico, né? Muitos econômicos por parte da Immortals nesse jogo. Complica demais a situação para eles. Enquanto o Steel viu os saltos do Cordizeira, se aproxima ali à frente do cimento, mas é protegido ali pela Smoke, né? O Cordizeira, enquanto tava jogando saltos. Tá. Chega na frente. Tenta os disparos. Sem sucesso, olha o Fê. Malandramente, ele surpreende. Na hora que o KNG se virou de costas, o Fê estava lá para fazer a festa. Faz o estrago. A equipe desse cara já começa muito bem esse round. Já tinha a vantagem de armas, né? Vantagem bélica. Agora é só finalizar aqui mais dois jogadores para garantir mais um ponto. Henrique desce ali na ligação. Ele e o Lucas vão dominando espaço por aqui, sem correr muitos riscos aqui. Os jogadores desse cara nesse momento, né? Sabem que a situação está extremamente favorável para eles neste round. Mas o Fê está um pouco mais exposto, né? Ele está sozinho aqui no bonsai já. Pode entregar uma arma nas mãos. Que o Tufel vai encontrar agora com o Luquinhas. Tentou oferecer uma, não conseguiu oferecer nenhuma. 11 a 8, ponto desse K mais uma vez. Está agora a 5 pontos de fechar o mapa. Immortals tem pelo menos agora dinheiro para comprar. E tem aquele dinheiro para 2 LARPs. Eis a questão. Não. Não querem 2 LARPs logo terrorista, hein? Lar terrorista manteve aqui a AK-47 e o KNG. O Henrique vende LARP mesmo. E preferiu as bombas aqui. O KNG é um rifle de assalto, um pouco mais de velocidade. Vai ter pro time dele trabalhar. E é o que a gente tava esperando, né, do KNG na equipe de motos, né, não sendo o LARP principal, e sim o LARP secundário do time. Puxasse de vez em quando, né, quando o time sentisse necessidade. Enquanto o Henrique ficaria ainda como principal função de LARP. Olha o Fê, fez uma smoke aqui à frente, ele chega agora até a fonte, tentando um posicionamento maroto. Tem a companhia do Fallen para segurar esse avanço aqui no parque. Enquanto o Code parece que é pescado, né? O Phelps traz de volta levando o Henrique, mas vai cair ali. Enquanto o Fê também é derrubado nesse caminho. O Taco vai se reposicionar agora até a porta aqui. O Jojo tá bem posicionado aqui na smoke. O Taco tá perdido no mundo. O KNG tá ceguinho. O Taco tá com visão agora. O KNG recupera a visão um pouco antes do Taco. Complicada a situação ali. Dois jogadores brasileiros dos dois lados ali, foi bem confuso agora. Mas a equipe desse cara, né, tentou uma agressividade, tentou punir a Immortals e acabou sendo punido. O Fallen pode surpreender o Steel, hein? Chega nas costas dele, mas ele não sabe disso, vai jogar aqui em direção à base terrorista. O Steel não conseguiu visão do Fallen na passagem. E o Fallen certamente vai querer só se esconder aqui para esse finalzinho de round, salvar a sua AWP, sua P250, todos os seus granadas. Tem um kit completo aqui, o Fallen ainda, além do colete e defuse kit nesse round. Pausa pra tomar aquela aguinha agora.
agora Faren avançando pelo meio, tentando só pescar, mas não deu certo pra ele. Esse cara, 11 a 9 pra eles nesse jogo. Mas olha o Faren, se ele pegou totalmente fora de posição, ele até acertou o pulo, né? Até acertou o pulo, mas nada disso, já conseguem castigá-lo. E aquela WP guardada do round anterior já fica no chão rapidamente. Steel vai olhando aqui todos os cantos pra garantir que não tem ninguém pra cá. E quando avançava o taco, né? Exatamente, cara. Essa eliminação que o Faren sofreu acaba complicando demais a situação pra esse cara, porque eles começam, né, a ter essa necessidade de buscar eliminações, de trazer de volta o round, se mexer, né? E aí vai sendo castigado, né? Vão sendo castigados os jogadores um a um. SK Game agora tá numa situação bem complicada. O Fer tá ali entre os bomb sites, sem saber qual que vai ser a jogada dos adversários. Espero aqui um avanço do Bolt e vai encontrar. Lá vem o Fer agora. Putz, parece. Esperava, mas ao mesmo tempo não esperava. Enquanto o Felps vai tentar segurar. Leva o KNG. Vai levando o Lucas e o round tá vivo. O round era 2 contra 5. De repente é 2x2. De repente o Felps e o Fer conseguem castigar os irmãos do Rush. E olha o Felps, ele tinha uma molotov, ele pediu o punch, ele não soltou. Não soltou essa molotov, ele vai agora avançando de fininho. Chega ali à frente, dominando todos os espaços. Henrique começa a plantar da C4, Fê já cercou ali pela região. Enquanto olha o Felps, parece que pegou os dois jogadores de lado. Tem informação, avisa pro Felps de que estão os jogadores agora. Tendo segurar agora a passagem, chama bastante atenção pro lado de cá. Enquanto o Fê fez um pouco de barulho, o Henrique parece que escutou, hein. Parece que escutou, o Felps utilizando o smoke pra marotar. Procurava aqui um ângulo, enquanto o Rick vai agora vir buscar pra cima do Fer. O Fer escutou também! O Fer teve a paciência! Enquanto o Steel troca de posição, leva esse jogador, vem avançando. Fer clica na C4, força o Steel se mexer e o Steel não consegue garantir o round. A HE do Fer também diminuindo a velocidade que o Steel pudesse trabalhar. E é round da SK, é um 2 contra 5 convertido pro Fer. E Felps, que jogadaça! E olha, que problema pra Imortos também, né? Só vão conseguir comprar porque guardaram 4 armamentos nessa rodada 20, que conseguiram plantar C4 mais uma vez. Mas o jogo tá complicado pra Imortos agora, que se caguei tem 12 a 9, chance de quebrar mais uma vez a economia da Imortos. E aí, abrir 14 a 9 já na partida. Fala, já dá o P, vai querer pescar. A eliminação dele no primeiro round, no round anterior, que foi que acabou custando bastante caro para a equipe desse cara. Dessa vez ele veio com um pouco mais de receio, né, com possibilidade de jogador já ter chegado ali pela região do parque, mas dessa vez a equipe da Immortals está ali só aguardando, né, tem um pezinho rolando, o Steel espera por cima, o Lucas protege ali a retaguarda para não ter ninguém avançando, nenhum engraçadinho avançando. Vai ter uma porta sendo aberta para o Henrique, que viu ali jogando salto e tá querendo, vem, vem que vem. Não, o Phelps não apareceu para ele, não vai ter oportunidade de fazer essa pescadinha mitológica. Phelps que vai guardando ele por cima, todo mundo bastante cauteloso, aí mostra, deixando o tempo passar, o round fica longo, fica completo aqui, os jogadores só esperando. Lucas se aproxima ali agora, o time da Immortals já fez sua decisão, será um trabalho pela B, mas olha só, o Cold tinha uma smoke pra fazer e agora os jogadores vão ter que trabalhar por dentro da fumaça. O Lucas vai chegando de fininho, chegou e atropelou, chegou e levou, o Cold tá muito cego, não consegue trabalhar em defesa, cai também o Phelps e o bom site B é controlado pela Immortals completamente. Olha, tava muito desfavorável pro Luquinhas, cara. Cold de um lado, smoke no meio do caminho, mas o Lucas consegue se virar bem demais. E agora não vai ter aquela tentativa, né, de longa de fazer redomínio. Estão aqui mais que satisfeitos em guardar os armamentos, Fallen e Fer. E é round da Immortals mais uma vez. Ponto da Immortals, 12 a 10 agora na partida. E por enquanto eles vão guardando 4 armamentos de novo, né? Então, por mais que possam perder round de novo, vão ter bastante grana em seus jogadores. C4 explode, tudo sob controle. E agora quem toma o reset econômico é a equipe desse cara, que provavelmente vai vir pro forçado, né? Provavelmente vai ter vindo pro forçado. Por que, que eles vieram pro forçado agora? Porque eles tinham, né, eles chegaram aqui, ó,
vencendo um ponto e perdendo logo depois. Isso faz com que o loss bônus deles seja mínimo de 1.400 dólares por jogador. Então, perderam um round e ganharam 1.400 por jogador. Se eles fizessem uma economia e perdessem um round de novo, eles iam ganhar 1.900 por jogador. E mesmo somando, né, 1.400 com 1.900, não seria o suficiente para eles terem uma armada completa. Então, teriam que fazer mais uma economia. Então, normalmente os times fazem um forçado ali nesse momento, enquanto o Fallen pesca já o KNG saindo na frente que vira esse cara. Lucas tenta agora pescar aqui, os jogadores desse cara já tem informação, mas o Smoke vai protegendo. O Fallen puxou agora a granada na hora que o Bulls ia aparecer, tentou se proteger, mas não deu certo. Tá aqui, enquanto está de volta. Phelps quer avançar na fumaça, não, ele quer dar um pezinho pelo jeito. O taco já caiu, o Codizera te umpe apenas, sobe no pezinho. Vai contar com o Henrique com armamento, e o ponto da arma do jogador aqui nas costas, vai chegando também o Fer God. Henrique não consegue avançar, o Fer vai chegando, mas nas costas do Fer tem um shield também. Então tem o Coxinha e tem o Coxinha do Coxinha. E o Coxinha do Coxinha vai ganhar esse duelo, hein? Coxinha do Coxinha vai chegando, vai coxinhando. O Henrique perde ali o confronto, o shield vai chegar agora, vai contra o Fer ali de lado. Mais uma eliminação aí por parte da Immortals com 2 contra 2. Enquanto o Cold perde a cabeça pro Boltz, pro Boltz. E o Phelps tenta ali chegar, tenta salvar e deixa no X1, hein? 1x1, Phelps contra Shield, Shield contra Phelps, e o Shield vence esse round! Importantíssimo pra Immortals manter aqui pontuando, deixar esse cara sem grana. Round econômico da CK Game, chance de empate no confronto por parte da Immortals. Chance de um 12x12 agora na partida com esse round. Grande chance por sinal, né? Vamos ver agora como que vai ser a decisão. Vamos ver os frags por enquanto também. Boltz e o Henrique, 19 frags cada um. 14 no Shield, 9 no Lucas, 8 no KNG. KNG que começou tão bem na partida, começou com 3 eliminações lá no primeiro armado. Mas deu uma desacelerada aqui. Encaixando ainda seus disparos direito. Tá com 12 frags, 16 pro Phelps, 18 no Fallen, 18 no Coldzera e 20 frags pro Fer. Foi o que mais matou aqui da partida até então. Pezinho rolando aqui pro Shield. Guarda uma movimentação em falso por parte desse cara, né? Tem o Fallen colado à frente com apenas uma USP em mãos. E o Taco mais atrás de CZ, né? Não é muito útil a CZ nessa distância, pelo menos normalmente não funciona tão bem. Então o Taquinho, sabendo disso, vai poder aproveitar agora para encurtar um pouco a distância. Se aproximar do Fallen, enquanto preparam pelo jeito um ataque nesse meião, né? Esse cara tá com 4 jogadores ali escondidos, eles esperam aqui um momento para tentar fazer o rushzão. Lá vem o Shield agora aqui à frente. Ele, o Lucas, contra o Taco, contra o Fallen. Taco consegue levar um. O Fallen acaba caindo. Taco fica sem balas na CCZ. E o round vai ficando bem tranquilo aí por parte da Immortals. Só o Codes ele sobrevive, mas ele conseguiu recuperar o AK-47. Não sobreviveu por muito tempo. O Luquinhas já consegue castigá-lo. 12 a 12. Tudo igual. Mais uma vez agora as duas equipes conseguem conseguir empatar o jogo Immortals pela segunda vez que eles conseguem empatar o jogo, né? Conseguiram empatar na primeira metade. É, segunda vez que eles conseguem empatar o confronto. 12 a 12. Vem ali agora os jogadores acelerando, passagem rápida, da Immortals em direção a saber, tentando pegar de jeito esse carro. Tá cego ali o Taco, se esconde, ganha tempo, por enquanto segurando. Vai aparecer buscar o KNG, sai ali de fininho o Taco ainda pra fazer agora uma granada. Flashbang efetuada por ele, quer avançar no meio dela, mas não cegou todo mundo. Foi agressivo o Taco e foi punido por isso. O Henrique agora acaba errando um tiro, não consegue finalizar ali junto de cima. O Steel já controla mais espaço do bom site. Fallen aproveita ali pra escalar o bombe, fez uma smoke no caminho, tenta manutar, mas ele acaba se mexendo demais e acaba caindo ali dentro da smoke, quase leva o shield ali pelo caminho. O Lucas tenta plantar C4, o Fallen vai atropelar ele no salto, conseguiu a eliminação e não pode, Immortals, não pode perder esse round. Tá difícil a situação ainda pra eles nessa situação, nesse ponto aqui. O C4 tá plantando aberto, o Phelps vai se encontrar pro bolso a qualquer momento. Exatamente, leva o jogador, mas cai ali o Henrique, tinha Molotov, cara. Molotov Henrique era importantíssimo. Não sei se caiu no chão ali, os jogadores não vão encontrar com nada por enquanto. Enquanto o Boltz segura o Fer, o Boltz acaba sendo eliminado, mas o Fallen tá sem kit. Agora encontrou o kit no caminho. Busca mais um jogador e será que vai ganhar? Vai ganhar! Não! Não, Immortals! Um round de vai e volta. E a Immortals acaba entregando mais um. Mais um round para a equipe de CK, vence o Clutch, o Fallen,
não é méritos pra ele, mas tentou o combate muito cedo ali, o estilo. É muito comum, né, a gente ver o jogador fazendo isso às vezes, né? Você, imediatamente, na hora que o cara clica pra defusar a C4, aparece o adversário pra tentar buscar a eliminação. Mas faltando, sei lá, 8 segundos pra explosão da C4, o estilo precisava fazer isso, né? Ele podia esperar 1, 2, no máximo 3 segundos e dar o combate. Mas não, ele tentou realmente aparecer no mesmo instante. E o Fallen puniu muito bem. E aí, Immortals acaba vacilando, perde aqui mais um round. Só que olha só a oportunidade que eles têm, né? O Fallen, o Cold, o Fer, o Felos, todo mundo zeradinho. O Taco sobrou um pouquinho mais de grana pra ele. E se a Immortals vencer este round, volta aquele cenário onde os jogadores não têm dinheiro pra comprar no próximo round, não tem dinheiro pra comprar no round seguinte. Então podem fazer um round excelente ali mais pra frente. A detalhe é que tem uma UMP no chão aqui, que o BSK comprou errado, né, também. Então, além de ter pouca grana, eles acabaram comprando com esse dinheiro uma arma que pode fazer falta para eles durante os próximos rounds. Opa! Apareceu ali, o Coldzera atingiu, hein? Né, abriram a porta para ele, mas o Henrique não foi rápido o suficiente, ou não teve visão ali exatamente do ângulo do jogador. Fer aguarda aqui a passagem. O jogador se aproxima agora para cima dele, tá ali com essa UMP por enquanto esperando. Aguarda bastante que os jogadores vai por ele dar a volta. Olha só o Marote. Olha o momento que ele escolheu para trabalhar, mas foi visto. Foi visto. Não consegue finalizar o Wayne. UMP na distância, punido ali o Fê. Fallen atinge aqui o primeiro jogador, mas acaba ficando pelo caminho. Eliminado, 18 segundos para o round. Phelps tenta a eliminação também, né? Acaba não conseguindo finalizar o adversário, graças a UMP na distância. E a equipe desse cara vai perder desse round. Foram dois, né? Foram dois jogadores que poderiam ter sido eliminados caso estivesse com uma fama, né? Alguma coisa assim, mas não. Estavam de UMP, KNG com 20 HP, 28 no Lucas, 6 no Henrique. E o Coldzera e o Taco só querem guardar os armamentos. Né? O Taco vai ter que correr um pouco mais, né? Ele não tá numa situação protegida da C4, ele tá aqui a... São mais 18, 19 metros, porque isso também é íngreme, mas acaba sendo castigado pelo Boltz. Então não vai ter a LP guardada por ele. Talvez o Coldzera possa tentar acelerar, mas é perigoso aqui. O Coldzera só vai chegando de fininho e se escondendo no cimento mesmo. Tá tranquilo com este... Essa salva, né? O Coldzera, vamos jogar. Immortals 13, SK também 13 agora aqui no confronto. Temos a Immortals muito bem armada, a SK, pobrinha da Silva, força tudo que eles podem. E isso não é muita coisa não, hein? Não é muita coisa. Mais uma vez, Immortals tem a oportunidade aqui de abrir bem o placar agora. E quem sabe fazer 15, né? Fazer 15 a 13 antes da equipe da SK poder comprar de novo. E vamos ver aqui. Pitaco. Leva o KLG. Tentou encurtar a distância na ligação, não é das melhores opções, o KNG acaba punido de novo, né? Realmente, não vai encaixando aqui o jogo do KNG, jogando um pouco solto. Ele que fez uma passagem ali pela Red Reserve, time brasileiro que jogou na Europa, né? Por um tempo, não sei se foi uma temporada completa, quem pode dizer, mas fez bom trabalho lá na Europa no tempo que passou por lá, mas acabou tendo alguns problemas, né? Acabou se separando o time. Era o time do NAC, KNG, o BLD. Tinha também o Kaique e... Quem que era o último jogador que eu acabei esquecendo? Ah, o Michel, né? Acabou que o NAC já montou um outro time também, já foi anunciado o time do NAC. Todo o Boltz sendo pego de surpresa, que é outra. Fala, encontrou o Boltz olhando pra baixo, tá procurando ali onde tava o banquinho. Vai! Nossa senhora, que pedrada. Vamos ver se ele consegue buscar mais. Steel ali, agora frente. Fallen acaba não acertando esse tiro, se esconde, ganha tempo aqui pelo caminho. Steel contra o Fallen derrubar. E o Henrique também fazendo um trabalho excepcional ali com a sua WP. Faz aqui chover, agora o Wayne. E a conta C4 já é sendo plantada. Coldzera tenta chegar agora de fininho ali pelas costas. Tem aquela empate quadrada e vai fazer o estrago. Não! Não consegue levar o Steel. E o Phelps acaba escutando o Henrique. Foi beitado pelos passos do jacaré. Sai correndo e é eliminado também, 14 a 13, que jogo acirrado, senhoras e senhores, é muito próximo aqui a partida, mas Immortals com vantagem, porque esse cara não tem dinheiro, não tem grana, é a chance do match point,
Immortals vai ter chance para fechar a partida se conseguir completar, conseguir fazer o dever de casa. Vamos ver aqui o Taquinho agora chegando na frente. Lá vem a tropa, Taco. Surprise, motherfucker, conseguiu atropelar ele. Ele está aqui com o Cordeiro, nada feito. Round rápido, round efetivo por parte da Immortals. É só o Fallen e o Feiro que tentam fazer qualquer tipo de bagunça. O Fer tem uma Desert Eagle e o Fallen tem uma Flash, né? São as únicas coisas que tem para trabalhar nesse momento. O Fallen prepara aqui uma Flashbang para surpreender o Luquinhas, talvez. Ah, Lucas faz mais smoke. Se protege. O Fallen vai fazer o avanço. Vai ser castigado. E o Fer, né, por enquanto, vai guardando essa Desert Eagle. Parece que vai ser essa decisão, né? Talvez conseguir tirar uma arma de algum adversário. Seria bem interessante para ele. A Desert Eagle, nem tanto, não ser tão eficiente. Você explode. Sobrevive o Fer. 15-13. Immortals com duas oportunidades de fechar a partida. O pessoal deve estar rolando já agora a Copa Brasil de CSGO. Quem quiser acompanhar o jogo ao vivo aí de grandes equipes brasileiras e em ação, twitch.tv/xlg. Copa Brasil de CSGO, parceria da XLG, UOL, Gamers Club. Isso aí, tamo junto. Nice to meet you. Opa, Fallen. Aparecendo por ali. Code saltava, né? Tentei colocar na tela do Code pra ele pegar ele no pulo. Ou pegar ele pulando, né? Mas quem pegou ele do pulo foi o Henrique. Consegue castigar. Sai na frente, então, esse round já é Immortals. E isso é bom demais. O Immortals pode fechar o jogo agora, hein? Olha o Phelps tentando trazer de volta, tentando salvar. Ele vai ter o pezinho ali pro caminho. O Phelps consegue levar e escapar. KNG não conseguiu punir a fuga, né? Chegou um pouco atrasado o KN. O Phelps sai com 12 de vida. O Taco aparece por baixo, leva mais um. KNG vai aparecer agora tentando salvar a passagem. Chegando ali na B, vem o Smoker. Ele conseguiu passar livre. Leva o Phelps. Taco vai pegar de costas, vai levando o Henrique também, 3! Ele do Taco aparecendo no momento que mais precisava dele, a equipe desse cara. E a equipe desse cara vai defendendo aqui, vai permanecendo viva nessa partida. Nada de perder o primeiro match point. Só o Steel pode fazer a diferença. Esse cara fica ali com o Taco com o Fer lá pela B. E o Fallen fica mais abandonado na A. Strafe ali pra pegar informação. O Steel tem tempo pra trabalhar esse round e vai caminhando por enquanto. Chegando o Chilega. Abrindo espaço. Lá vem agora o combate. Uma bala pro do Fallen. Já conseguiu tirar ele do round. Chega, vai plantar C4. Tem a esperança, equipe da Immortals, de fechar o jogo agora. Em Taco já levou 3 rounds. Precisa de um quarto jogador aqui para finalizar o ponto. Ele já chega aqui à frente. Molotov errado do Steel, né? Acaba gastando, desperdiçando esse utensílio. Espera ali do banco. A C4 não foi plantada pro banco, né? Então complica um pouco a situação de Steel, mas ele pode marotar por causa disso. Encontra o Fer na passagem, mas não! Saudades da Gamers Club! Saudades da Gamers Club! O spray não foi bom agora. E aí, consegue concluir mais um round. A equipe da SK, 15-14, Steel, nice try, boa tentativa, mas não foi o suficiente. Agora temos o Fallen de WP mais uma vez, temos 4M4 nos seus jogadores, Immortals tem WP no Henrique. Então é um round completo, detalhe, hein? Tinha dinheiro para ter mais uma WP no KNG, mas não quis. De TR realmente estão preferindo jogar com uma WP apenas, 4x47. Importante ficar de olho nisso, nessas decisões que a Immortals vai ter no passar desses jogos. Detalhe pro Fallen, né? Que sobreviveu aqui, ó. Manteve a WP, porém, tá sem colete. Tá caro aqui pra ele. Neste round, só sem colete, sem nenhuma bomba. Duas flashbangs apenas pra atrapalhar um pouquinho. Vai aguardando ele por cima. Bolts. Aguardando ali pelo bom site da B. Estreifava pra pegar informação, ninguém aparece na sua tela. Round muito lento, os dois times sabem da importância aqui desse ponto, né? Nem SK nem Immortals estão classificadas ainda para presenciais da ECS.
Inclusive, a Immortals tá, acho que, distante ainda da zona de classificação. Né? Esse cara tá, já tá dentro. Na verdade, esse cara tá dentro dela, mas não tá garantido, né? Como classificado. Falem. Olha, fica pulando agora. Espaço pro Henrique tentar pescar ali. Vai tentar fazer uma smoke. Pensa que eu tô pezinho. Opa, Fallen pescou um. Fallen pescou um. Abre caminho ali pra equipe desse cara. Vai voltando pro site agora pra trabalhar. Passagem, mas Molotov impede porque ele avança ali demais. Enquanto isso, vai esperando. Encontra o Lucas na passagem. Vai fazendo estrago. Estilo ali o caminho. Vai. Não consegue sobrevivir a esse. Mas aí chega Fê. Chega Phelps. E o último jogador vivo é o One. Pego de surpresa. 15 a 15. Teremos prorrogação aqui no confronto de mortos desse carro. O jogo não acaba. E vamos agora até 19, né? Este é o novo objetivo das duas equipes. 16 não é mais o suficiente. 19 é o caminho. Detalhe que todo mundo começa com 10 mil dólares. Serão realizados 3 rounds. Afinal, o terceiro round é invertido os lados. Quem fizer 19 primeiro ganha. Então, quem fizer 4 rounds na prorrogação ganha. Caso empate 18-18, teremos mais prorrogações. O jogo vai até termos um vencedor. Nas mãos do Fallen, vem chegando para pescar, pesca, pesca o Lucas e começa aqui um round bom para a equipe desse cara, pode conseguir a virada no jogo aqui para esse cara. Code, leva mais um, o cara já está em posição para tentar frear a fuga do Code, que simplesmente deu pista, saiu correndo, escapou ali da zona de perigo. O KLG tenta os disparos na fumaça, mas sem sucesso para ele, e o Steel entra ali por dentro do vestiário, tem o Fê God nas costas ali, esperando só algum avanço. Mas tudo sob controle aqui por parte da equipe desse cara. Agora uma vantagem muito grande, né? Não precisava jogar agressivos nesse momento, pode jogar com cautela, trabalhando com o tempo, mas eles ainda assim estão correndo um pouco mais de riscos, estando combates, né? Avançado pelo parque, avançado pelo cimento, e avançado pelo sapão ali também, o taco. Estreito Fallen. Flashbang atrapalha um pouquinho a visão do Shield, mas o Shield aparece ali. Fallen consegue escapar. Traz uma banha para tentar atrapalhar. Faz ali granada explosiva também. E enquanto viu no salto ali, o Shield é pego de surpresa. Derrubado pelo Fê. Fallen, que bala ali para cima do Henrique. O último é o KNG. Leva um, leva dois. Será que dá? Será que ele consegue? Smoke no caminho. Derrubado. Eliminado. Ponto da SK Game. Vira o jogo mais uma vez. E agora, né? 16 não foi suficiente para eles, mas precisam agora de apenas 3 rounds para fechar o confronto em 19 a 15 e garantirem a classificação para o presencial da CS. A operação do Henrique ficou dizer ainda falem. Agora o pessoal pode fazer aquela. Está aberta a votação no chat, hein? Quem que vocês acham que ganha? Apostem agora no chat aí. Quem que vocês acham que ganha esse confronto? Exclamação vote SK, exclamação vote Immortals. Vamos ver quem que. O que a galera tá achando aí? Por enquanto, esse cara na frente. Code. Tá de aguardo, Fear Monster também. Enquanto o Codezera sai fora. Deixa ele disparo. Não vai encontrando nenhum tiro no adversário, só passa livremente. Fallen. De olho na passagem. Ninguém aparece. Nada feito. Round lento. Round cauteloso. Immortals, se perder esse ponto, fica uma situação financeira extremamente delicada para o último round dessa primeira rodada de prorrogação. E a decisão já foi tomada, hein? Decisão já foi tomada. Será uma estratégia para o Monsanto da B. O Taco vai querer ganhar espaço e ganha. Domina ali o cimento completamente. Vem o Boltz agora. O Taco vai ser pego fora de posição. Enquanto isso, cai o Fer também. Olha o Boltz, pega o Strafe, pega a informação, segura o Phelps ali por dentro da região do esgoto. O Coziera não finaliza o Boltz, mas o Phelps consegue. Logo depois, derrubado. Code punido por errar esse disparo. Dois tiros. O Coziera não costuma vacilar. Acaba permitindo que o Immortals dominasse, garantisse aqui o controle do Monsanto. E agora é o Fallen contra 3. Não tem muito por que guardar essa arma. Vai ter dinheiro pro próximo round de qualquer forma ali. O Fallen. O Phelps não. É, o Phelps não vai ter dinheiro. Mas o Taco tem dinheiro pra dropar. Então dá pra chegar aqui. O Fallen tentar acreditar nesse round. Tem o Molotov ainda. Tem o Darupê. O Steel tá em uma boa posição. Quem vai enfrentando é o Lucas e o Fallen.
deixa molotov e vai querer guardar pelo jeito. Então, não tem muito por que guardar, teria dinheiro para comprar tranquilamente a WP. Ou para dropar no 4 contra o Lucas, o Fett que passa a WP para ele. É, consegue levar o KNG ainda, vai garantir realmente. Muito bom. Que W pulante foi esse? Acabamos não pegando essa informação aí, o Fett tava lá no... Tava lá no banheiro, né, avançado, e a KNG acabou pegando ele. T616, tudo igual mais uma vez. Temos aqui o Fallen de LP nas mãos. Faz aqui um avanço. A região extremamente perigosa para ele ficar, hein? Mas deu certo. Deu certo, pesca o Wayne e sai fora. Põe a vantagem aqui nesse cara. Continua agressivo. Mas olha onde vai o KNG, cara. Olha onde vai o KNG aqui pra esse cara. Cara, o Firk costuma fazer bastante disso, né? Acelera demais pelo parque e chega na sem ninguém se ligar nessa possibilidade, né? Que está acontecendo. E o Fallen, né, está completamente exposto nessa situação. O KNG já chegou no bom site já e pode fazer mais. Pode até B. Boltz leva o Fallen que marcava lá. E aí, passou livre, tem jogadores na ligação. Boltz sai pra dar o combate contra o Lavinho, o KNG agora pra segurar a passagem, tá com ele de jeito! Ai! Taco Fer consegue eliminações. Vacilo agora, hein? Vacilou pesado o jogador de Mortos e deixa uma vantagem grande pra quem vai ficar agora. Mas olha o Lucas, olha o Steel trazendo de volta, fazendo eliminações. O Lucas pescando com o Dizera por baixo também, meu Deus. Agora só o Fer trouxe de volta e vai ganhando o round, Immortals. O Shield vai caindo agora nas mãos do Fer, mas tá com pouquíssima vida. O Lucas aqui, mandando o motor, ele saiu na fumaça. Espera a frente, o Fer vai chegar e vai cair. Vai cair nas mãos do Lucas. Segura, peão. Garante mais um round. A Immortals 17-16. Que round 2 contra 4. Como, cara? Como que eles conseguiram mais um round contra tudo e contra todos? Adversidades aí superadas pelos jogos de Immortals dessa vez, pra confirmar esse ponto. Salvaram ali a pinadinha. Bora agora pra mais um round, primeiro armado. Primeiro round do segunda metade desta prorrogação. Começa agora com esse cara de novo, de lado terrorista, tá com... Trabalhando como habitual ali pro bom site da B. Phelps como habitual também trabalhando pela ligação. Coelho acompanha o Coldzera. O Taquinho vai dominando todos os ângulos por aqui. Steel, Lucas. Aguardam ali na B. O Taco vai abrir todos os passos aqui. Tá ganhando muita informação pra equipe dele, né? Sem prestar muito... É, precisa gastar muitas granadas ali, ele já chegou até a frente do cilindro, viu que tá tudo livre. Esse cara vai deixar o tempo passar. 55, um minuto de round já passou. Ainda não fizeram nenhuma agressividade, mas agora parece que ele trabalha aqui na direção do Twain. No bom site da A. Henrique de olho. Quer abrir, quer pescar algum adversário, será que consegue buscar premiação? Vem o Molotov aqui por dentro do banheiro, tá esperando pelo Fire aparecer, que não vem o jogador. Agora, devolve o Molotov, devolve o Flash Kill Bolt pra atrapalhar, enquanto o Rick tá à frente, vai escutar o Fire fugindo, agora que os jogadores estão fugindo todos pra B. Vem aqui, eu preciso do Wayne, pesca ele no salto, e agora já sabe que vai ser uma jogada pro bom site da B, tá bem telegrafado aqui, tem motos segurando tranquilamente, agora a passagem, Coldzera a última esperança, e aí Coldzera escapa do tiro, mas nas costas chegava o Henrique, que olha, o posicionamento dele foi totalmente diferenciado nesse round, ele pegou a informação, viu que os jogadores estavam recuando pra B, conseguiu pegar o Fire no recuo também, não deixando... É, ele aqui no meio do caminho para dar a oportunidade de voltar para o Monsatia caso quisesse. Esse cara, 18 a 16, mais 2 match points para Immortals. Não fecharam os dois primeiros, agora vão ter mais outras oportunidades para garantir essa partida. Light Smoke, faz flashbangs aqui já, Wayne. Opa, Taco varou, hein? Varado do Taco. Vai
preparado, do Tá, consegue colocar o Ikaninja no chão. Então, sai na frente desse round. A equipe desse cara não está pronta para desistir dessa partida. Vai trabalhando para B direto, hein? Vai trabalhando para B direto e lá tá só que o Lucas vestiu. Estão jogando bem recuados aqui, permitindo o avanço deste Bonsight. O último, o Bolso está jogando aqui pela área, tá rodando cada vez mais próximo do Bomb. Enquanto lá vem agora, hein, Lucas. Nossa, uma balinha só, já levou o primeiro jogador. Vem o Steel agora por baixo, mais uma balinha, leva o Fear também. Faz smoke no caminho, faz flash para atrapalhar, vem avançando nessa smoke. E olha ele, levando o Fallen, vai caindo, é um por um, vai caindo, vai acabando o jogo. Mortos vai fechando aqui a vitória em cima desse cara, na overpass, o Steel. Opa, quis demais, hein? Quis demais, foi fominha. Pode ser castigado com o dizer do outro lado, é um monstro, mas não! Bolts não permitirá. 19-16, vitória da Immortals neste mapa. Garante aqui no overpass. Immortals coloca esse cara no chão e está agora um pouco mais próximo aí da classificação para o campeonato DCS. Immortals SK ainda tem pela frente a Cobblestone. Podem tentar vencer e garantir já a vaga para o presencial da ESS.